Eu para vocês Davi lutando contra quatro gigantes. Quatro gigantes que Davi enfrenta. E eu quero dizer a você que tem pessoas que acham que na primeira batalha da vida já conquistou toda a vitória. Quando ele pensa que derrubou o primeiro gigante, acha que já derrubou todos e que já venceu todos. Quando ele pensa que já está tudo bem, que tudo já venceu e que tudo já conquistou, se levanta outros obstáculos. Está comigo o nosso irmão Romildo, que é cantor também, que sempre anda conosco, e o nosso irmão Bérito, sempre estar aí com a sua filmadora aí gravando as nossas mensagens, os nossos vídeos, que nós colocamos na internet e no YouTube e no Facebook. Mas eu quero te dizer, esse menino que me acompanha sabe que eu tenho aquela simplicidade de trazer para a igreja uma reflexão que venha transformar. Claro que eu não vou pregar hoje, mas eu quero trazer para a tua vida uma coisa muito simples e muito importante. Eu quero te dizer que se você venceu a primeira batalha, não se relaxe, não fique deitado tomando suco, nem tomando guaraná. Se você venceu a batalha, você só vai poder parar quando você for arrebatado. Porque quando surge um problema aqui, vai se levantar outro na frente. Agora, se você estiver vigiando todo gigante que se levantar contra a tua vida, você vai vencer, porque Deus é contigo. Aleluia! Mas, meu amado irmão, quando leio essa passagem, meu irmão, eu me deparo com Davi em épocas diferentes. Porque sabe quem é esse gigante aqui? Esmibenob. Eu pedi até para vocês repetirem algumas frases aqui. Esmibenob foi o gigante que lutou contra Davi depois de quatro décadas depois. Quatro décadas e meia depois, se levanta contra Davi Esmibenob. Agora, o mais interessante, quem era Esmibenob? Pergunta para teu irmão aí, quem era Esmibenob? O mais interessante, meu dirigente, que Esmibenob era filho de Golias. Imagine só, Esmibenob significa o vingador, aquele que veio para se vingar. 45 anos depois de Davi matar Golias, se levanta Esmibenob, filho de Golias. E esse gigante, esse menino, ele cresceu com trauma. O povo dizendo: esse homem foi quem matou teu pai, esse homem foi quem feriu teu pai e cortou a cabeça, este homem foi o responsável pela morte do teu pai. Imagina você que na época não existia pensão para viúva, nem existia aposentadoria para viúva, e aquele menino cresceu na dificuldade, com um bocado de irmãozinho, e ele ficou órfão, sem pai e a mãe viúva, e aquele menino cresceu com a sede de se vingar de Davi, de matar Davi. Quem sabe se até lá está furioso, porque você já venceu ele uma vez, e ele está com sede de te acabar. Mas nem agora, nem depois, nem no futuro, poderá tocar em ti, porque tem aqui uma sombra de Deus, uma proteção divina. Aleluia. E 45 anos depois, meu amado dirigente, deixa eu te perguntar a tua idade. Tu tem quantos anos hoje? Qual é a tua idade hoje? 65. E os irmãos que já têm aqui uma idade de 4, 60 anos, eu faço uma pergunta simples: você está na mesma carreira quando tinha 17 anos? Você corre do mesmo jeito? Você pula do mesmo jeito? Claro que não, porque a idade chegou, a fadiga chegou, o cansaço veio. Agora, detalhe, faça a conta comigo: 45 anos depois, ou seja, 45 mais 17, Davi agora está com 62 anos de idade. 62 anos de idade, detalhe, Davi está lutando, espada vai, espada vem. Ele está com o cabelo todo branquinho, igual ao nosso dirigente. Ele está com espada, lutando, luta para cá. E detalhe, o homem era do mesmo tamanho do seu pai Golias. Ele é aquele homem que cresceu. Você lê aqui, ele tem o mesmo peso, o mesmo tamanho, e até os instrumentos e a ferramenta de guerra dele era da mesma maneira. E de repente, meu amado irmão, aquele homem está lutando, e Davi está lá lutando. E eu mandei vocês repetir: Davi se cansou. Primeiro,
cansado, desarmado. Quando o gigante mete a espada na espada de Davi, que ele fica desarmado. Davi tentando se esquivar dele. Eu não estava lá na guerra agora, mas parece que eu estou vendo Davi se estourando na pedra assim, olhando para o gigante. Dessa altura, irmãos, a tendência é diminuir. Se você tem 1,60m, em vez de descer, diminui. Vai para 1,50m. Porque é cientificamente falando. Quando você envelhece, você diminui. Meu pai disse, eu tinha 1,70m. Hoje eu estou com 1,60m. Diminuiu 10cm. Já está Davi olhando para o gigante. Quase que não via a cara dele. E o gigante pega a espada e não estava lá. Isso é uma coisa minha. Eu creio que foi assim. Se você não crê, problema seu. Mas foi assim. Eu acho que quando ele desarmou Davi, pegou Davi e botou a puta da espada no coração de Davi. Davi, tu está lembrado de mim, Davi? Davi, não, é, Davi, tu não lembra não. Quem apanha, não lembra não, Davi. Quem bate, esquece. Mas quem apanha, nunca vai esquecer. Quem apanha, sempre vai se lembrar. Mas quem dá, não, Davi. Quem dá, esquece. Olha para mim, Davi. Eu pareço com alguém, sim. Você é parecido com alguém. Não te esqueci, eu te esqueci. Mas tem uma aparência com alguém. Que já que eu sou, Davi, sou espírito nome. Filho de Golias, e eu mandei você repetir espada nova. Esse gigante mandou fazer uma espada nova só para matar Davi, só para destruir Davi. A espada que o ferreiro fez, ele não usou para outra guerra. Ele passou a infância e a adolescência treinando para matar o homem que matou seu pai Golias. E agora ele está aqui, eu sou filho de Golias. Tu deixou meus irmãos órfãos, tu deixou minha mãe viúva. Nós passamos por problema por causa de ti. Meu nome é Espírito Enorme. Para terminar esta pequena palavra, ou palavra íntegra ao teu
O primeiro gigante caiu na tua vida e vai cair o segundo.